Área Sobrenatural. Meu nome é Ulysses Deadline. Para ser bem certo, eu não sei o que sou. E por mais que alguns duvidem, outros colocam como paranormal, algum tipo de médium. Talvez um cara estranho ou doido. Mas na verdade, acima de tudo, eu sei o que vi e passei. Pois o que vou lhes contar é real. Não sei aonde tudo começou. Não sei lhes dizer o princípio, mas ainda jovem passei por certas coisas. Coisas que muitos não gostariam de passar. Ainda me lembro dos discos de vinil do Fofão, Turma do Balão Mágico, Topo Dígio, Menudos, Madagascar. E assim vai. Eu era uma criança e escutava em uma vitrola de madeira, que mais parecia um balcão. Eu espalhava altos-falantes pela casa toda, com latinhas de Nescau e lâmpadas pintadas com guache. Quase pus fogo no tapete da casa de minha mãe, e neste tempo comecei a escutar umas bandas de rock como Iron Maiden. Mas acredito que antes disso, algo já tinha me encontrado. Pois tive um período ainda na infância ruim, quando naquele tempo eu tive muito sonambulismo. Sim, eu era sonâmbulo. Sonhos diferenciados, sonhos assustadores. E vivia desenhando caveiras em pontas de pau espetadas. Eu não sabia desenhar uma casa, uma árvore, rios, pássaros, mas sabia muito bem desenhar uma caveira. Pois bem, com o tempo comecei a ver coisas no pé da cama. Eu não sabia o porquê, eu não tinha feito nada para ninguém. Não tinha maldade. Demônios vinham me atormentar. Uma vez meu pai me pegou, querendo escalar a parede do quarto dormindo. Eu gostava de dormir com a janela aberta do quarto, e nesta noite vi um vulto passar por ela. Meus pais me colocaram na cama, mas comecei a ter delírios. E o que fizeram foi me levar para o hospital, principalmente pela febre em que eu estava. Lá me deram uma injeção, não sei do que. De certa forma, isto nunca parou, e mesmo mais velho, isto me acompanhava, talvez de forma diferenciada, mas estava lá. Quando criança, eu vivia com um violãozinho, aqueles de plástico, escondido atrás do lado do guarda-roupa. Eu era muito sozinho, e não lembro de amigos neste tempo. Quando jovem, tive uma banda de rock, black metal. Influências pesadas eram impostas, e os sentimentos também. Churrascos obscuros eram feitos em lugares isolados, lá estávamos. O sobrenatural dentro do sobrenatural, em um mundo real. Terminei meus estudos e fui morar em São Paulo, pois meu lado louco ou satânico aqui no interior só tinha começado. Então, vivendo e levando uma vida na cidade grande, fiquei conhecido como Alemão Dentista, para alguns, e para outros como Venom, principalmente na galeria do rock, Led Zeppelin, Fofinho, Madame Satã e outros. Tive muitos amigos aonde nunca mais os vi. Entre alguns, ainda de infância, ainda hoje temos o Zap. Pois bem, após muitos anos, hoje aqui estou, em um retorno, e aquela mesma criança que foi jovem, hoje tem 43 anos. E aquele mal aonde me perseguia, hoje sou eu em que os persegue. Para quem não lembra, sou Ulysses Deadline, criador de memória sobrenatural. Há mais uma coisa, só para grifar. Eu vi um demônio agir em um jovenzinho junto a 80 pessoas. Vi entidades sentadas na minha frente.
vi objetos se mexerem e minha sensibilidade arrepia até as canelas. Nos momentos mais críticos e próximo a estas coisas. Isto é só um pedacinho da história de minha vida. Um forte abraço a todos. Fala pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Espero que vocês estejam me vendo aí, tá pessoal? Foi uma forma que eu consegui aqui pra estar colocando a lanterna de peito aqui pra melhorar aqui a imagem aqui, porque senão eu tô usando aquele o sobretudo aqui com o machado, certo? Quando uso essa roupa aqui pra gravar, eu só consigo colocar uma lanterna, que é onde eu uso essa lanterna de peito. Não gostei muito da última filmagem, ficou um pouco desfocando demais, tá pessoal? Então, tô usando as duas aqui, certo? Pra ajudar na filmagem, ok? Posicionar de novo aqui a câmera na mão que eu virei aqui pra falar com vocês. Cara, o lugar aqui é pancada, pessoal. Pra quem... Opa, cara, aconteceu algo aqui ao lado, pessoal. Cara, eu escutei um passo aqui do meu lado, ó, pra vocês terem uma ideia. Eu escutei um passo aqui ao meu lado, ó, fiz... Você é louco? Eu ia colocar um zoom aqui, ó, pra vocês. Acredito que, pelo que eu tô vendo nas minhas filmagens aí, os matos bem altos, sem dúvida aí, olha isso. Eita minha nossa, olha isso pessoal, fechado, extremamente fechado, não tem jeito, olha aqui ó, tem que atravessar aqui furando isso aí mesmo, tá? Só que como costume eu vou ir aqui ao lado, certo? Depois eu vou cortar aqui ó, tá? Olha isso, pra vocês terem uma ideia, aqui tá a igreja. Nada mais, nada menos que entrar por aqui, ó. Bom, sem mais, eu vou estar entrando aqui, pessoal. Cara, e houve um barulho ali ao lado, certo? Como se fosse passos ali do meu lado. Thank you.
Olha isso, mesmo com duas lanternas, dependendo do que eu faço, o movimento aqui. Opa, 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 que é isso? Que é isso? Essa coruja, pessoal. Cara, eu não sei se ela tava... Opa! Olha lá. Cara, ela foi lá pra dentro. Eu não sei se ela tava se alimentando. Ó, pessoal, pra vocês terem uma ideia, tá? Não sei se a câmera tá pegando legal aqui meu rosto. Tô tentando fazer uma luz aqui pra vocês entenderem, tá? Os bichos me voando aqui, não sei se é abelha. Pra vocês terem uma ideia, pessoal. Eu acabei me surpreendendo aqui com essa coruja gigante, cara, uma cor branca. E eu me aproximei aqui sem olhar nada embaixo, tá? Eu não sei se ela tava se alimentando de algo aqui no chão, ou se ela tava caçando, certo? Porque se existe algum animal peçonhento aqui, ela cata... Certo, ai minha nossa. Mostrar aqui pra vocês, ó. Pra quem ainda não conhece essa igreja aqui. É a igreja aonde... Opa, passou algo lá, hein? Essa igreja aqui, pessoal, é a igreja aonde... Segundo a história, tá? Tem um padre enterrado aqui no local. Aonde ele assombra esse lugar aqui. Você é louco. Bom, sem mais. Agora eu vou estar cortando aqui pra dentro. Cara, meu braço já tá até doendo de segurar essa câmera aqui. Onde eu adaptei ela aqui, pessoal? Olha isso. Pra vocês verem. Cara, que treta que é. Certo? Cara, não é legal cortar esse tipo de mato aqui. Até por caixa de abelha, cobra e todas essas paradas. Olha isso. Cara, eu já perdi até o rumo aqui da entrada, mas eu acredito que seja aqui. Certo? E aqui tem que ir baixo, hein, pessoal. Olha como é que vai, eu vou tirando o mato. Deixa eu ver se isso aqui não tá no zoom, hein. Não. Tá normal. Cara, é sinistro, é obscuro aqui ou não é? Hã? Você é louco. Ela tava bem aqui, ó. Bem aqui nesse galho. Eu peço licença aqui do local. Deixa eu ajeitar todas as lanternas aqui agora, pessoal. Porque passar por aqui, ó, não foi legal. Olha isso. Tem que passar abaixado aqui, pessoal. Cara, cê é louco. A lanterna de peito já tá queimando aqui, ó. Thank you.
existe algo aqui? Cara, eu tô inteiro arrepiado, pessoal. Eu não consigo mostrar direito aqui agora pra me puxar, porque a lanterna tá me atrapalhando. Puxar o roupão, olha aqui, pra vocês terem uma ideia, pessoal. Chega perto aqui no meu pescoço, ó, pra vocês verem, ó. Aqui, ó. Olha a visão do local. Cara, sem dúvida. Opa, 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 opa. Ai, minha nossa. Cara, que sentimento. Eu tô falando isso pra vocês, pessoal, porque eu sei o que eu passei aqui nesse local. Certo? Opa, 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 opa. Existe algo aqui nesse local que possa estar entrando em comunicação comigo nesse momento? Se comunique. Entre em comunicação comigo, eu peço. Desligar a lanterna de peito aqui, pessoal, ver se vai ficar muito escuro. Tô tentando aqui adaptar melhor as outras aqui, certo? Mas os fios estão sendo puxados por tudo aqui, ó. Tá horrível. Deixa eu tentar aqui pegar o aparelho. Vou ficar trocando de mão aqui, pra vocês terem uma ideia. Opa! Olha isso, pessoal, cara. Olha isso pra vocês verem. Olha isso, olha isso. Olha isso pra vocês terem uma ideia. Olha isso. Cara, impressionante. Olha aqui a energia do local. Cara, eu sei que uma lanterna só fica um pouco escuro, pessoal. Certo? Mas olha isso, ó, pra vocês verem. Tá? Vou tentar tirar um pouco aqui pra vocês verem. Olha isso. Olha isso. O aparelho mostrando a conexão aqui. Se comunique comigo mentalmente aqui. Mostre a sua presença aqui no local. Cara, impressionante o aparelho, pessoal. Olha isso, cara, impressionante. Vou estar desligando aqui o aparelho, arrepiando aqui. Eu vou fazer o seguinte. Cara, a câmera tá dando uma desfocada aqui, não pode desfocar, não. Ah! Opa, opa, passou algo aqui ao meu lado. Eu sei que voz estáis me ouvindo. Opa! Eu sei que voz estáis me ouvindo. Se comunique comigo aqui nesse momento. Aproxime-se de mim aqui, eu peço. Opa, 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 opa. Cara, que sentimento, pessoal. Ai, cara, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, pessoal. Dá uma olhada nisso, cara. Cê é louco? Cara, olha isso, pessoal. Cara, é impressionante, cara. Eu sei que vós estáis me ouvindo. Entre em comunicação comigo mentalmente. Eu preciso entender o porquê da vossa presença. Opa, cara, olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Opa, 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 opa. Cara, dá uma olhada nisso, olha isso. Cara, olha isso, pessoal. Cara, olha que impressionante. Opa, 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 opa. Cara, tá estourando tudo aqui, pessoal.
Cara, olha isso, olha isso, olha isso. Olha isso aqui, ó. Olha isso, pessoal. Cara, você é louco, eu tô inteiro arrepiado, cara. Opa, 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 opa. Eu vou fazer o seguinte, pessoal. Tô desligando aqui a lanterna de peito, certo? Eu vou estar posicionando aqui o tripé. Cara, tá difícil de pegar aqui. É difícil, cara, com uma mão só, pessoal. Eu vou posicionar a câmera aqui. Opa, opa, cara, os barulhos tá fazendo aqui pro lado, que vocês não têm noção. Ai, minha nossa. Eu acredito que esteja pegando lá, certo? Vou pegar outra lanterna que eu trouxe, vou ver se ela ajuda aqui, pessoal. Ok? É isso? Eu acho que tá legal aí, pessoal. Impressionante, impressionante. Opa, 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 opa. Ai, cara.
tô finalizando aqui, pessoal. Não dá, cara. Sentindo umas dores muito fortes aqui no corpo, certo? Eu prefiro estar retornando, ok? Pessoal, sentindo umas dores muito fortes aqui no corpo. Eu vou estar retornando aqui com certeza. É isso. Até a próxima. Com mais um Memória Sobrenatural. Thank you.